A meta é chegar em primeiro, galera. É isso aí, vamos lá. Deixe seu like aí, inscreva-se no meu canal, deixa aquele comentário bacana aí, aquele like furioso e ative o sininho para receber novidades no meu canal. Vambora! Aê, mais uma vitória pro campeão aqui, galerinha. Isso aí, galerinha. Deixa aquele like furioso aí, ó. Quem gostou da corrida aí, ó. Olha lá a competição aí, ó. Olha o replay aí, ó. Olha o pau pegando aí no início da corrida aí, ó. Então é isso, galerinha. Deixe seu like aí. Inscreva-se no meu canal. Compartilha aí o vídeo com seus amigos aí, com seus colegas aí. E vamos nessa. Então, galera, três estrelinhas, muita grana. Então é isso aí, galerinha. Vou ficando por aqui. Deixe o seu like, inscreva-se no meu canal, ative o sininho aí. Um forte abraço, fique com Deus. Um abraço, fui!